Atenção, senhoras e senhores do Conselho, aqui Gramado cada vez melhor, o canal que traz para você melhor da Serra Gaúcha. Estamos em Canela, 17 de julho de 2023, época de férias escolares, o pessoal está passeando, olha aí. Catedral de Pedra, Nossa Senhora de Lourdes. Estamos aqui na lateral da Catedral de Pedra de Canela e aqui tem uma escultura de madeira interessante. Olha só, pessoal, é feita de madeira essa escultura aqui, ó, num tronco de árvore. Estamos chegando aqui na Arte e Ideia, artesanatos e presentes aqui. Vale a pena conhecer porque tem bastante coisa bonita. Estamos chegando aqui na praça principal aqui de Canela, onde está ocorrendo a Festa da Colônia de Canela. Aqui é a Praça João Correia. Estamos chegando aqui na Festa da Colônia de Canela. O Matias vai fazer um convite aqui pro pessoal que não conhece. Bom, pessoal, vamos pra Canela, Festa da Colônia, barraquinha dos chauletes, cuca, bão. Ô, Matias, linguiça, a festa vai até quando, Matias? Até dia 31. Olha aí, ó, só chegar. O Matias é o cara do desconto aqui. Claro. Quanto é que tá a cuca, ô, Matias? Cucas de chocolate, as de leite 25, as de fruta 20, as pequenas 10. Opa. Pão de milho, pão sovado, bolachinha. E os fornos sempre ligados? Sempre ligados, funcionando 12 horas por dia. Então tá, beleza. Olha lá, vamos ver se a gente dá um zoom ali na... Olha aí, vamos ver aqui, ó. Olha lá o homem lá fazendo o pão lá, gente. Olha aí, ó. Como é que é o teu nome? Vitor. Vitor, conta pra nós, Vitor. Oi. Muito difícil fazer esse pão aí, meu? É, tranquilo. Tranquilo? Tem que controlar o calor do forno pra não queimar. É tu que faz a massa ou é só assa o pão? Não, só assa. A produção é na cozinha lá. É, tem a turma que faz a... Ah, beleza então. Só faço a parte da... Aqui. Quanto tempo leva um pão dentro desse forno aí? Ó? O pão em torno de 35, 40 minutos. A cuca leva um pouquinho mais, 45, 50 minutos passar. O que é cuca para quem não conhece a nossa região aqui? A cuca é como se fosse um pão de massa doce recheado daí. Ele é recheado e é posto a farofinha de açúcar com farinha por cima. E ela fica crocantezinha daí. É que pra nós é fácil falar em cuca, agora tem gente que não sabe o que é, né? Tem gente que não conhece, né? Olha aqui, pessoal, a cuca aqui, ó, a venda aqui, ó, tem cuca de laranja, tem cuca de coco, de maçã com canela. Beleza aqui, obrigado aí, pessoal. Atenção, senhoras e senhores do Conselho, aqui Gramado cada vez melhor, o canal que traz para você o melhor da Serra Gaúcha. Estamos no centro de Canela, na Praça João Correia, e está acontecendo a Festa da Colônia aqui de Canela. Estamos aqui com o Juliano, que vai apresentar os seus produtos e fazer um convite para vocês virem até a festa que fica até o dia 30 de julho. Bom dia, Juliano. Tudo bom? Bom dia, tranquilo. Me diz uma coisa, Juliano, a fábrica de vocês fica onde? É, aqui no interior de Canela, no Morro Calçado. Morro Calçado. Aqui, ó, família Faes. Qual é o produto de vocês? É, a gente tem a cachaça tradicional, né, que é feita do caldo de cana. E temos também a grapa, né, que é feita do bagaço da uva. Para quem não conhece a grapa, pessoal, é feito do bagaço da uva. Então é um produto diferenciado. É um produto aqui da região, né, isso. Juliano? É, a grapa, como a nossa região, o pessoal está acostumado a produzir vinhos, né? Aí então a grapa é um destilado do bagaço da uva. Então a grapa a gente destila ela duas vezes, né? Primeiro tu faz a corrente e depois tu destila para fazer o processo final, que é onde fica já o líquido próprio para tomar. E uma coisa, vocês têm visitação lá no local também, não? Visitação ainda não, mas tem. Daqui uns dias já está aberto para visita. Opa, então tá, sim. Boa sorte para vocês aí, boas vendas aí. Até dia 30 de julho encontra o Juliano aqui, então. Até o dia 30 de julho encontra nós aqui. E o secretário aqui, como é que é o nome do secretário? Jacob. Jacob? Bom, Jacob, então tá. Obrigado, Juliano, pela atenção. Vocês aí até o... prestigiar nossa festa em Canela aqui, e todos nós da colônia aqui, pessoal. Tá certo. Obrigado, Juliano. Um abraço. Agradeço. Felicidade aí. Olha só, pessoal, aqui ó, o Juliano tem as caipiras aqui também, que o pessoal conhece a caipira de limão. Isso. Né? Né? É o limão tradicional, né? Pra quem é fora daqui da região, mas ele tem umas caipiras diferentes. Fala aí, ó, Juliano. É, Luciano. Juliano, perdão. Juliano, fala aí, Juliano. Nós temos a caipira tradicional, que é a de limão, né? Temos a de kiwi, temos de amora, morango e uva. É o que a gente tem aqui. Né? Caipirinha com uva. Opa, então tu serve na hora aqui pra turma? Fizemos na hora, tem com mel, tem com açúcar. Olha, pra esquentar desse frio, né? Hoje tá 7 graus agora. Ah, não, e uma graspinha. Uma graspinha ajuda, esquenta, né? Tá bom. Um abraço, obrigado. Beijo.